Paz do Senhor Jesus, estamos iniciando mais uma aula de profecia e de escatologia bíblica no seu lar. E eu quero mais uma vez agradecer por sua audiência a você que é aluno deste curso de profecia bíblica, a você que acompanha a programação da Rede Brasil pela TV ou pela internet. O sincero desejo do nosso coração é que não só os instantes finais, mas toda a programação da Rede Brasil esteja sendo uma bênção para a sua vida. Que Deus te abençoe que as bênçãos de Deus continuem sendo derramadas sobre a sua vida, sobre a sua família. Seja muito bem-vindo aos instantes finais. Se você está acompanhando diariamente o nosso programa, você sabe que nós estamos estudando sobre o ministério profético do Novo Testamento, não é? Nós já estudamos diversas profecias registradas lá nos evangelhos, no livro dos Atos dos Apóstolos, nas epístolas e recentemente estamos estudando algumas profecias lá do livro do Apocalipse, que é o último livro da Bíblia. Hoje nós estudaremos sobre o seguinte tema: as sete promessas de Jesus aos vencedores. Essa imagem aí é uma imagem meramente ilustrativa, não é? Mas nós vamos comentar sobre estas promessas. Dentre elas, por exemplo, comer do fruto da árvore da vida, receber uma pedrinha branca com um novo nome, comer do manar escondido, é, julgar as nações, ter poder sobre as nações, ter o nome escrito no livro da vida, ser coluna no templo de Deus, assentar-se com Cristo no seu trono são sete promessas. É, de Jesus aos vencedores, essas promessas, elas estão registradas nos capítulos 2 e 3 do livro do Apocalipse, que são aquelas sete cartas enviadas às igrejas da Ásia Menor. Nós já tivemos oportunidade de comentar o livro do Apocalipse, versículo por versículo, e já estudamos essas cartas. Inclusive, se você deseja, você pode ir lá no YouTube e você pode rever toda a explicação do estudo dessas sete cartas lá do Apocalipse. Hoje vamos destacar apenas as promessas. E claro, promessas que foram feitas a princípio naquelas cartas enviadas às igrejas da Ásia, mas estas promessas, elas se aplicam aos vencedores, àqueles que herdarem a salvação, aqueles que forem salvos. Então, nós vamos estudar essas promessas, na certeza que elas também se aplicam para cada um de nós. Vamos estudar? Eu espero que você esteja com a sua Bíblia aberta para que nós possamos estudar essas sete promessas de Jesus aos vencedores. A nossa introdução diz assim: que os capítulos 2 e 3 do livro do Apocalipse resistam às sete cartas enviadas por Jesus às igrejas da Ásia. Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia e Laodiceia. Bem, deixa eu explicar algo aqui que eu considero importante. Essas igrejas eram reais e elas receberam essa carta, escrita pelo apóstolo João, mas ditadas por Jesus. E nessas cartas nós vamos perceber, não é que Jesus repreendeu, exortou é, as falhas Daquela igreja, Jesus elogiou também pelas virtudes, e em todas essas cartas, Jesus também faz promessas para os vencedores. Então, nós continuamos dizendo nessa introdução que essas cartas foram direcionadas às igrejas reais que existiam na Ásia Menor, mas também são cartas proféticas, elas falam às igrejas de todas as épocas. E através dessas cartas, Jesus elogia as virtudes das igrejas, mas também repreende por suas falhas. E em todas elas, Jesus faz promessas para os vencedores, como nós veremos a seguir. Então, nosso objetivo neste e no próximo programa não é necessariamente estudar essas cartas, mas estudar essas promessas que foram feitas pelo próprio Jesus. Para os vencedores. Vamos estudar a primeira promessa, que é, ela está registrada na carta enviada à igreja de Éfeso, está no Apocalipse, capítulo 2, versículo de número 7. A primeira promessa feita por Jesus aos vencedores é: comer do fruto da árvore da vida. olhe que aí, o texto começa dizendo assim: Quem tem ouvidos, ouça. O que o Espírito diz às igrejas, ao que vencer, dar-lhe-ei a comer da árvore da vida que está no meio do paraíso de Deus. Primeiro, eu gostaria de explicar essa frase ou essa expressão, ao que vencer. Essa expressão ela está presente em todas as cartas, não é? Todas as cartas que foram ditas por Jesus e enviadas às igrejas da Ásia, elas possuem essa mesma frase: ao que vencer ou a quem vencer. Por exemplo, capítulo 2, versículo de número 7 diz: ao que vencer. Capítulo 2, versículo 11 diz: o que vencer não receberá o dano da segunda morte. Capítulo de número 2, versículo 17 diz: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, darei eu a comer do mandar escondido. Capítulo 2, versículo 26. Ao que vencer e guardar até o fim as minhas obras, eu lhe darei poder sobre as nações. Capítulo 3, versículo 5 diz: O que vencer será vestido de vestes brancas. Capítulo 3, versículo de número 12 diz: A quem vencer, eu farei coluna no templo do meu Deus. E finalmente, capítulo 3, versículo 21, ao que vencer, lhe concederei que se assente comigo no meu trono. Então, qual é o significado dessa expressão, ao que vencer ou que vencer? Em outras palavras, significa perseverar até o fim. Aquele que não negar a Cristo, aquele que não abandonar a cruz, aquele que for fiel até a morte, ao que vencer nessas cartas, nesse texto, significa persistir, perseverar, continuar, não voltar, não recuar. Ao que vencer pode significar também chegar ao final da vida e dizer, como o apóstolo Paulo disse: Combati o bom combate, acabei a carreira e guardei a fé. Nós vamos perceber. Que esta é uma das condições à salvação. Nós cremos sim na necessidade da perseverança dos santos, nós cremos sim na possibilidade de alguém perder a sua salvação. Não foi Jesus quem disse, né? Guarda o que tens para que ninguém tome a tua coroa. Então nós cremos da necessidade de persistir, de continuar, de perseverar em seguir a Cristo. O maior exemplo disso é Judas Iscariotes. Você sabe disso que Judas Iscariotes teve o privilégio, a oportunidade de ser um dos doze apóstolos, andar com Jesus, ouvir os ensinos, os sermões, as parábolas. Presenciar milagres, mas eu pergunto: Judas Iscariotes foi até o fim? A resposta é não. Judas perseverou, continuou, insistiu em seguir a Cristo? A, a resposta é não. Judas Iscariotes vai comer do fruto da árvore da vida? Não. E por quê? Porque esta é uma promessa feita aos vencedores. É para quem vencer, para quem continuar, para quem persistir, para quem não recuar, mas continuar servindo e seguindo a Cristo até o final de sua vida. E quais são as promessas para quem vencer, para quem perseverar até o fim, para quem não recuar, para quem não voltar atrás? A primeira promessa é poder comer do fruto da árvore da vida. Observe o que o texto diz. Quem tem ouvido os ouça o que o espírito diz às igrejas: ao que vencer, dar-lhe-ei a comer da árvore da vida que está no meio do paraíso de Deus. Que coisa maravilhosa! Comer da árvore da vida ou do fruto da árvore da vida fala de imortalidade, fala de vida eterna. Significa o livramento da morte física. Significa estar no estágio em que a morte física não pode mais ceifar a sua vida. Isso mesmo. Uma das promessas para os salvos do futuro é comer do fruto da árvore da vida. E eu posso dizer, à luz da Bíblia Sagrada, que a morte deixará de existir. Apocalipse capítulo 21. Versículo de número 4 deixa isso bem claro, né? Deus limpará de seus olhos toda lágrima e não haverá mais morte. Então a morte vai deixar de existir. Que coisa interessante. Você sabe que Deus criou o ser humano para que ele vivesse infinitamente. Você sabe disso. Lá no Éden, por exemplo, Adão e Eva, eles tinham o direito de comer do fruto da árvore da vida. Agora depois que eles pecaram, depois que eles comeram do fruto da árvore da ciência ou do conhecimento do bem e do mal, então Deus colocou querubins para guardar o caminho da árvore da vida. Isso está lá no livro de Gênesis, no capítulo de número 3, versículos 22 a 24. Então, Deus criou os seres humanos com a capacidade de viver infinitamente. Havia uma árvore ali, lá no jardim, chamada Árvore da Vida, e o objetivo era exatamente esse: que Adão e Eva comessem para que vivessem infinitamente. Mas, como eles comeram do fruto da árvore do conhecimento, ou da ciência do bem e do mal, eles tornaram-se mortais. E aí, Deus impediu que eles comessem do fruto. Da árvore da vida. Isso está em Gênesis capítulo 3, versículos 22 a 24. Diz assim: Então disse o Senhor Deus, Eis que o homem é como um de nós, sabendo bem o mal. Ora, pois, para que não estenda a sua mão, e tome também da árvore da vida, e coma e viva eternamente, o Senhor Deus, pois, o lançou fora do jardim do Éden para lavrar a terra de que fora tomado. E havendo lançado fora o homem, pôs querubins ao oriente do jardim do Éden, e uma espada inflamada que andava ao redor para guardar o caminho da árvore da vida. Então eu posso dizer que no passado os nossos pais foram impedidos, foram proibidos depois que comeram do fruto da árvore da ciência do bem e do mal. Foram proibidos de comer do fruto da árvore da vida. Mas que coisa interessante. Jesus disse que os vencedores, aqueles que vencerem, será concedido esse direito, esse privilégio de comer do fruto da árvore da vida, de poder viver eternamente. E se você é aluno da nossa aula de profecia, se você é um telespectador assíduo dos instantes finais, você sabe disso. Nós já dissemos isso em outras ocasiões: que. Lá no último capítulo do livro do Apocalipse, a árvore da vida aparece mais uma vez. A palavra de Deus diz em Apocalipse, capítulo 22, versículo 2: No meio da sua praça, e de uma e da outra banda do rio, estava a árvore da vida, que produz doze frutos, dando seu fruto de mês em mês. E as folhas da árvore são para a saúde das nações. É bem verdade que, de acordo com a Bíblia Sagrada, não é? todas as pessoas, independentemente de credo ou religião, essa é a verdade, viverão infinitamente. Em lugares distintos, não é? Os salvos que estiverem em corpos gloriosos, incorruptíveis desfrutarão de uma eternidade feliz e segura com Deus no céu e habitarão na nova Jerusalém por toda a eternidade. Os ímpios, os incrédulos, os pecadores serão lançados no lago de fogo. Vão sofrer eternamente. Mas nós cremos sim que haverá pessoas, seres humanos da Terra, aqueles que nascerem durante o um milênio, que vão adentrar a eternidade e poderão viver infinitamente comendo do fruto da árvore da vida que está no meio do paraíso de Deus. É assim que nós cremos. Aqueles que nascerem no milênio, aqueles que perseverarem em seguir a Cristo, aqueles que não se rebelarem contra Cristo na ocasião que, que Satanás for solto da sua prisão, a estas pessoas será dado o privilégio. De poder comer do fruto da árvore da vida e assim poder viver infinitamente. Então eu posso dizer que comer do fruto da árvore da vida significa ter o direito de obter a vida eterna, como era o propósito de Deus lá nos primórdios, no início, no começo. Esse era o desejo de Deus, que Adão e Eva vivessem infinitamente. Deus não criou o ser humano para que ele viesse a morrer, eles tornaram-se mortais por causa do pecado, mas a morte um dia deixará de existir e os homens poderão mais uma vez comer do fruto da árvore da vida que está no meio do paraíso de Deus. Esta é a primeira promessa para os vencedores. Mas não para por aí. Há outras promessas feitas por Jesus para os vencedores. A segunda promessa está em Apocalipse, capítulo 2, versículo 11, na carta enviada à igreja de Esmirna, a segunda promessa é não receber o dano da segunda morte, e a sua direita, não é? Uma imagem, claro, meramente ilustrativa de alguém condenado à perdição eterna, alguém que foi lançado no lago de fogo, e Jesus diz assim, nesta carta, enviada à igreja de Esmirna. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. O que vencer não receberá o dano da segunda morte. Eu posso dizer que a promessa, a segunda promessa para os vencedores é de não receber o dano da segunda morte. Professor, e o que é isso, professor? O que vem a ser a segunda morte? Ora, a segunda morte é a morte eterna. É a eterna separação de Deus. Por exemplo, eu posso dizer que a primeira morte é a morte física. E da morte física todos nós estamos sujeitos, né? Todos nós podemos experimentá-la. Mas a segunda morte é a morte eterna. É aquela morte que a pessoa morre sem Deus, sem Pai, sem salvação. É a morte do incrédulo, do ímpio, que vão sofrer eternamente. Que estarão completamente separados de Deus para todo sempre. Lá no livro do Apocalipse, por exemplo, capítulo 20, e o versículo 6 diz assim: "Bem-aventurado e santo aquele que tem parte na primeira ressurreição". E a primeira ressurreição aqui fala da ressurreição dos justos. Aí o texto diz assim: "Sobre estes não tem poder a segunda morte". Olha que coisa interessante. Ou seja, ainda que essas pessoas venham a óbito, venham morrer fisicamente, mas não irão experimentar a segunda morte. Aí o texto continua dizendo: Mas serão sacerdotes de Deus e de Cristo e reinarão com Ele mil anos. E ainda em Apocalipse, capítulo 21, versículo 8, diz assim: Mas quanto aos tímidos, e os tímidos aqui são os covardes. E aos incrédulos, e aos abomináveis, e aos homicidas, e aos fornicadores, e aos feiticeiros, e aos idólatras, e a todos os mentirosos, a sua parte será no lago que arde com fogo e enxofre, o que é a segunda morte. Então eu posso dizer que a segunda morte é a junção de duas mortes, é quando alguém já está morto espiritualmente e morre fisicamente. A segunda morte é a eterna separação de Deus. E é interessante que esta promessa foi feita exatamente à igreja de Esmirna. E os crentes lá de Esmirna estavam enfrentando terríveis perseguições. De forma profética, esta carta enviada à igreja de Esmirna, ela fala do segundo período da história da igreja, que vai exatamente. Do ano 100 ao ano 312, profeticamente falando, que foi aquele período em que muitos cristãos foram queimados vivos, lançados lá às arenas para serem devorados pelas feras. Muitos cristãos foram decapitados, foram presos, foram açoitados, sofreram, experimentaram mortes trágicas, cruéis. Mas que coisa interessante! Para esta igreja que estava sendo perseguida e que representava o segundo período da história da igreja, chamado de Igreja Perseguida, esta é a promessa de Jesus: vocês não receberão o dano da segunda morte. Em outras palavras, vocês podem até vir a óbito, vocês podem até serem queimados vivos, vocês podem até serem. Devorados pelas feras, vocês podem até serem decapitados, mas eu quero dizer que vocês não experimentarão a segunda morte. É como se Jesus dissesse assim: você pode morrer fisicamente, mas você não morrerá eternamente. Você não estará eternamente separado de Deus, não é assim? E aí eu vou dar um exemplo muito simples que foi daquele daquele ladrão ou daquele malfeitor que arrependeu-se na hora da sua morte que estava ao lado de Jesus na cruz que disse ao Senhor Senhor lembra-te de mim quando entrares no teu reino e Jesus disse assim digo que hoje estarás comigo no paraíso olha que coisa interessante ele experimentou a primeira morte mas não experimentou a morte eterna Outro exemplo que eu poderia citar é o exemplo de Estevão, primeiro mártir do cristianismo que foi apedrejado, foi acusado injustamente e foi apedrejado. Mas no, no momento do seu apedrejamento, ele teve uma visão, ele viu os céus abertos, ele viu Jesus à destra de Deus. Olha aqui, que visão maravilhosa. Significa dizer que ele experimentou a primeira morte, mas não experimentará a segunda morte. Então, quando Jesus diz que os vencedores não receberão o dano da segunda morte, significa dizer: não serão condenados, não serão lançados no lago de fogo, não irão para o fogo eterno. Vamos ver qual foi a terceira promessa de Jesus para os vencedores. A terceira promessa, eu diria que é uma promessa tripla. Jesus prometeu o manar escondido. Jesus prometeu uma pedra branca e Jesus prometeu também um novo nome. Eu diria que são nessa terceira promessa: existem aí três promessas para os vencedores. Jesus disse assim: quem tem ouvidos ouça o que o Espírito diz às igrejas, ao que vencer. Darei eu a comer do manar escondido. Olha que coisa interessante. Você deve lembrar, não é, que durante o período de peregrinação dos hebreus, quando eles estavam caminhando, não é, do Egito com destino à terra de Canaã, Deus mandou o maná. O maná foi um alimento que caiu do céu para saciar a fome dos israelitas, não é? Quando eles estavam lá no deserto peregrinando, olha que coisa, um dos milagres mais extraordinários do Êxodo. Caía do céu uma espécie de uma semente de coentro, mas que era saboroso o seu go... o sabor, não é? Daquele maná era como um bolo de mel, isso está lá no livro do Êxodo, no capítulo de número 16. E o versículo de número 31, Deus manda o Maná. E no versículo 31 diz assim: E chamou a casa de Israel o seu nome Maná. E era como semente de coentro. Era branco. E o seu sabor, como bolos de mel. Olha que coisa interessante. É como se os hebreus tivessem a oportunidade de receber esse pão, esse alimento. Dado por Deus diariamente, com exceção do sábado, porque a, a porção que caía na sexta-feira eles podiam guardar, armazenar para o dia seguinte. E eles tiveram esse privilégio de comer esse maná. Mas que coisa interessante! Nesse texto que lemos, nesta terceira promessa para os vencedores no livro do Apocalipse, esse maná não é o mesmo. Esse, esse maná. Que está prometido aos salvos, prometido aos vencedores, trata-se de um manar escondido. Refere-se a um banquete que nós teremos no céu. Eu confesso, eu não sei dizer ao certo se será um, um banquete material ou espiritual. Não sei dizer. Mas o que eu posso dizer é que o corpo da ressurreição permite, sim. Que nós possamos nos alimentar, que nós possamos comer. Ora, eu vou provar isso de duas formas distintas. Quando Jesus ele celebrou a Páscoa e instituiu a ceia, ele disse assim: digo-vos que não beberei mais do fruto da vida. Fruto da vida aí é suco de uva. Até aquele dia que eu beba convosco de novo no reino de meu Pai. Jesus prometeu que no futuro iria. Participar da ceia mais uma vez conosco, mesmo o corpo da ressurreição, que nós não teremos mais necessidade de oxigênio, de água, de alimento, mas que poderemos nos alimentar. E é um texto que eu sei que você conhece, que está lá no livro, no Evangelho escrito por João, no capítulo de número 21, nos versículos 12 a 15, né? Que é exatamente aquela ocasião em que Jesus apareceu aos discípulos. É a segunda pesca maravilhosa lá no mar da Galileia. E Jesus apareceu aos discípulos e diz assim: é, os discípulos estavam lá no mar. Jesus mandou lançar a rede para o lado direito do barco. E Jesus estava na beira da praia. Isso após a sua ressurreição. Aí o texto diz: disse-lhe Jesus: vim de jantai. Então eles desceram do barco, foram, né? E nenhum discípulo ousava perguntar-lhe: Quem és tu, Senhor? Porque sabia que era o Senhor. Jesus, após a ressurreição, apareceu ali aos discípulos, lá no mar de Tiberíades, né? Lá no lago de Genezaré, no mar da Galileia. Chegou, pois, Jesus e tomou o pão e deu-lhe semelhantemente o peixe. E já era a terceira vez que Jesus se manifestava aos seus discípulos depois de ter ressuscitado dos mortos. E depois de terem jantado, disse Jesus a Simão Pedro: Simão, filho de Jonas, ama, amas-me mais do que estes? Então, que coisa maravilhosa! Mesmo no corpo da ressurreição, Jesus comeu pão e peixe com os discípulos. Então, eu posso dizer que esse manar escondido fala de um banquete celestial. Que eu sou sincero em dizer que não sei dizer ao certo se é um alimento físico ou espiritual, mas eu posso dizer que nós iremos nos alimentar com Cristo. Né? É, está representado aí de uma forma simbólica por esta botija aí, como que um alimento que está reservado para nós. Mas não só isso. Ele disse: Ao que vencer, darei eu a comer do manar escondido. Mas não só isso. Ele diz. E dar-lhe-ei uma pedra branca, e na pedra um novo nome escrito, o qual ninguém conhece senão aquele que o recebe. Olha que coisa interessante. Jesus prometeu dar uma pedra branca e um novo nome escrito, que ninguém sabe, ninguém conhece senão aquele que recebe. E para nós compreendermos essa promessa, não é? Que parece algo que não faz muito sentido para nós, mas nós devemos entender o que significava uma pedra branca na época que o Apocalipse foi escrito. Naquela época, as pedrinhas brancas eram usadas lá nos tribunais. Ela representava como que uma prova, uma comprovação de uma absolvição ou de um livramento de uma condenação. Os réus, por exemplo, que eram julgados nos tribunais, que eram declarados inocentes, que eram absolvidos lá nos tribunais, eles recebiam uma pedra branca, como que uma prova, que ele poderia comprovar a sua inocência. E o réu levava, o réu levava consigo aquela pedrinha branca para provar que não cometeu nenhum crime. Professor, e o que significa isso para nós? Receber uma pedra branca significa dizer que os vencedores serão declarados justos. Os vencedores serão declarados inocentes diante de Deus. Mas que coisa interessante. Eu posso dizer ainda que essas pedrinhas brancas também eram dadas ao escravo. Aquele escravo liberto, né, que se tornou um cidadão mais uma vez. Quando o escravo era liberto, ele levava uma pedra branca consigo para provar diante dos anciãos da cidade a sua liberdade, a sua cidadania. Então, para nós essa pedra branca, ela representa não só o livramento da condenação à eterna, mas a liberdade do pecado, a liberdade do domínio de Satanás. Aí ele diz: quem tem ouvidos ouça o que o Espírito diz às igrejas, ao que vencer, darei eu a comer do manar escondido, e dar-lhe aí uma pedra branca, e na pedra um novo nome escrito, o qual ninguém conhece, senão aquele que eu recebe. Então, que coisa interessante. Um novo nome escrito significa dizer que nós receberemos um novo nome. Sabia disso? Isso. E por que o um novo nome, professor? Você sabe que a mudança do nome, não é? Era comum nas páginas da Bíblia. Quando o personagem, por exemplo, adquiria uma função, um chamado divino, uma responsabilidade. Eu diria assim: uma missão dada por Deus. Geralmente era dado um novo nome a ele. Quem não se lembra de Abrão? Que passou a ser chamado de Abraão. Quando o Senhor lhe fez promessa que ele seria o pai de uma multidão de nações, Deus mudou o nome dele. Você não será mais chamado de Abraão, você será chamado agora de Abraão. Sua esposa não será mais Sarai, será Sara. Houve uma mudança de nome. Jacó também teve o nome mudado passou a ser chamado de Israel que significa príncipe de Deus. Porque lutou com o anjo e prevaleceu contra ele. E para nós, professor, o que é que significa isso? Receber uma pedra? Tudo bem, absolvição, é, livramento da condenação, a prova que fomos absolvidos, mas e um novo nome. Ora, o um novo nome significa uma nova vida, uma nova realidade, novas experiências. Tudo será novo para nós, inclusive o nosso novo nome. Lá no futuro. Você vai me reconhecer, mas eu não serei chamado lá de professor de do Hermano. Sabia disso? Isso. Nós receberemos um outro nome. Observe que o texto diz, quem tem ouvidos ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, darei eu a comer do manar escondido. Fala de banquete celestial, espiritual. Não só isso, darei uma pedra branca. Que representa a comprovação de uma absolvição ou de uma liberdade. E nesta pedra branca, um novo nome escrito, que ninguém conhece, senão aquele que o recebe. E novo nome aí fala de mudança de vida, de transformação. Tudo será novo quando nós chegarmos no céu. A quarta promessa para os vencedores é uma das promessas mais gloriosas. Jesus prometeu que os vencedores receberiam poder sobre as nações. E Ele prometeu dar-lhes também a estrela da manhã. Ele disse: Ao que vencer e guardar até o fim as minhas obras. Olha que coisa interessante. Antes de eu explicar sobre essa promessa, deixa eu explicar isso aí. Jesus deixou bem claro: Ao que vencer. E guardar até o fim as minhas obras. Já falei aqui no início do programa. Cremos na necessidade da perseverança dos santos, de continuar para obter a sua salvação. Observem, em todas as cartas, Jesus faz uma promessa aos vencedores, mas observe que nessa carta, Jesus faz uma promessa e, ao mesmo tempo, uma exortação. Ele, ele diz assim: Ao que vencer e guardar até o fim as minhas obras, ou seja, não basta ser um vencedor, é preciso guardar até o fim as obras de Cristo. Em outras palavras, é preciso guardar a fé, é preciso guardar a palavra de Deus. É preciso guardar o amor, as virtudes da vida cristã. Muitas pessoas pregam né? aquela predestinação fatalista. Diz que o cristão, uma vez salvo, salvo para sempre, que o crente não pode perder a sua salvação. Não é assim que nós cremos. Ao lermos a Bíblia, nós vamos entender claramente que uma das condições para ser salvo é o que, professor? perseverar em seguir a Cristo. Isso está muito claro na primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo de número 10. Você conhece esse texto? Eu sei disso. Mas deixa eu reler mais uma vez o versículo de número 12, onde Paulo diz assim: Aquele pois que cuida estar em pé, olhe não caia. E dentro de que contexto Paulo está falando aqui? Ele está fazendo esse paralelismo entre o povo de Israel que saiu do Egito, mas nem todos chegaram em Canaã. Paulo está ensinando a necessidade da perseverança. Lá em Apocalipse, capítulo 2, o versículo de número 10, Jesus diz assim: Ser fiel até a morte, e dar-te-ei a coroa da vida. Olha aí. Então, para receber a coroa da vida, qual é a exigência? Ser fiel até a morte. E qual foi a promessa que Jesus fez? Para quem vencer e guardar até o fim as suas obras. Ele diz assim: Eu lhe darei poder sobre as nações. Esta promessa diz respeito ao período do reino milenial, onde nós reinaremos com Cristo por mil anos aqui na Terra. Nós temos estudos bíblicos sobre o milênio, o reino milenial. Vários programas gravamos sobre esse tema. Um dos temas mais maravilhosos da Bíblia é o período em que Cristo vai reinar aqui na Terra. E onde estarão os salvos? Onde estará a igreja nesse período? Nós estaremos espalhados pelo mundo em corpos gloriosos e incorruptíveis. Nós estaremos reinando com Cristo. Olha que coisa interessante! Tem promessas do milênio que é para quem estiver em corpos físicos. Por exemplo, é vida longa, né? longevidade. Paz na terra, prosperidade, saúde, isso é para quem estiver em corpos físicos, mas quem estiver em corpos gloriosos, incorruptíveis, reinar com Cristo. Muitas vezes somos criticados, motivo de chacota nessa sociedade, mas Jesus fez de cada um de nós reis e sacerdotes. Uma das principais promessas para os salvos é reinar com Cristo. Por exemplo, segunda carta ou epístola de Paulo a Timóteo, capítulo 2, versículo 12, Paulo diz: se sofrermos também com ele, reinaremos. Nós vamos reinar com Cristo. Lá no livro do Apocalipse, capítulo 1 e o versículo de número 6 diz assim: e nos fez Reis e sacerdotes para Deus e seu Pai. Ainda no livro do Apocalipse, capítulo 5, versículo de número 10, diz assim: E para o nosso Deus os fizeste rei, reis e sacerdotes, e eles reinarão sobre a terra. Apocalipse, capítulo 20, versículo 4, diz assim. E vi tronos, e assentaram-se sobre eles aqueles a quem foi dado o poder de julgar. E vi as almas daqueles que foram degolados pelo testemunho de Jesus e pela palavra de Deus, e que não adoraram a besta nem a sua imagem, e não receberam o sinal na testa nem na mão, e viveram e reinaram com Cristo durante mil anos. Então, poder sobre as nações significa dizer autoridade. Sobre as nações para reinar com Cristo. Aí o texto diz assim: Eu lhe darei poder sobre as nações e dar-lhe ei a estrela da manhã. Quem é a estrela da manhã? É o próprio Cristo, que é o maior presente, o maior galardão, a maior recompensa. A estrela da manhã é aquela, a primeira que nós vemos lá no horizonte, quando a, a tardinha, não é? quando está escurecendo a primeira. Estrela que aparece, e a última a se apagar. É aquela estrela que nós, quando todas, né, pelo o dia que está clareando, as outras estrelas nós não conseguimos ver, mas a estrela da manhã nós conseguimos vê-la. É a primeira que aparece no, no finalzinho da tarde e a última que se apaga, posso dizer assim. Quando eu digo se apaga, você me entende, né? É que nós não conseguimos vê-la. Continua lá acesa, mas pela claridade do sol do dia não dá para vermos não é assim então receber a estrela da manhã é receber Cristo como a maior recompensa o maior troféu o maior galardão bem não foi possível hoje nós estudarmos as sete promessas para os salvos né, feitas por Jesus no livro do Apocalipse mas se Deus permitir no próximo programa nós estaremos estudando a quinta a sexta e a sétima promessa para os vencedores do livro do Apocalipse.